E aí rapaziada, eu sou o Leo. estamos aí para mais um vídeo e eu vim falar sobre um dos melhores banners que provavelmente vai estar chegando no Global nas próximas semanas, se não até o final do mês, eu acho, tá? Que já vai vir provavelmente o Asta também, já nesse mês, né? Não tem nada ainda, mas provavelmente já vai vir nesse final de mês ou até mesmo no começo do mês que vem. E eu tenho que falar de alguns banners absurdos que vão estar vindo para você poder pegar a Noelle, para você poder pegar Reimago, Mago, para você poder pegar. Black Asta, é, o antigo. Pra você poder pegar os personagens limitados aí. Personagens raríssimos. Então já deixa aquele like. Se inscreve aqui no canal. Ativa o sininho. Tá? Lembrando, rapaziada, que a gente tem Discord. E também tem um grupo no WhatsApp de Black Clover. Que tá na descrição e no comentário fixado. Tá? Eu acho que o zap só tá no comentário fixado, tá? Tá no comentário fixado. E se você quer ficar mais forte, mano, resgata análise é de conta. Pode ser pelo Discord. Pode ser direto no meu WhatsApp. Que eu sou lá o ADM do grupo. E é, só 25 reais e você fica muito mais sorte. Tem perdi <laughs> Bora pro vídeo lá, rapaziada. Bom, todo mundo sabe, né, que a gente tá atrás desses personagens limitados. E no JP, está tendo agora um banner onde você pode até colocar hate up no banner. Eu mesmo aqui no, no meu no JP eu coloquei hate up pro banner da. Pro, no banner pra no Mas você pode escolher. Se eu quiser tirar ela, eu posso escolher entre o Asta, tá? Que é o Asta Vermelho, né? Defensor. Posso colocar o Yuno, né? Alguém se quiser tá masterizando ele. Ou se alguém que não pegou a Meryl quer pegar a Meryl. Porque vocês sabem muito bem que a Meryl ainda joga muito. É muito chato enfrentar um time Mono Green bem upado. Aqueles timezinho ali que tem ainda a Mimosa, que tanca muito, muito, muito. Além de que a Meryl não deixa ela tomar dano. Então, cara, é bem chato enfrentar esses times ou até mesmo o time com Mário e Yuno que vocês sabem que incomoda demais então é uma forma de vocês estarem pegando esses personagens e claro né pegar também as cartinhas de habilidade deles que são tão importantes o Asta mesmo não joga sem a carta dele né a Noelle ela é um personagem quase que inútil sem a carta mas tem, teve como pegar de graça né o Yuno também é um personagem que joga muito muito com a carta e a Mário basicamente ela vira né, o maior DPS defensor com a carta também, porque ajuda muito o time e ajuda ela a dar dano também, tá? Então, cara, a carta não pode faltar. E de que banner que eu tô falando? O banner que eu tô falando é o banner que provavelmente vai vir igual tá aqui, tá? Provavelmente vai vir o Asta, né? O Asta Black Advisor, que é esse daqui que eu tô mostrando na tela. E junto com ele vai vir um banner de seleção com hate up né? de personagens limitados, personagens uh, festivais, né? Entre aspas. Né? personagens raros, tá? E o que que eu tenho para falar desse banner, tá, rapaziada? Sim, é um banner que vale os seus tiros, porque se vocês forem olhar a pool aqui, o que que tem aqui no JP, para onde vai ser a mesma coisa que vai ter no global, tá? Tem tantos que eu já mostrei, como tem o Zora. É né? muito importante. Tem o nosso menino aqui que tá hoje bombando nos times e até tipo que não é, é só Mono Red, tá? Que é o Rio Vermelho. Melhor ainda ele com a carta, né? Mil vezes melhor ele com a carta, na verdade, né? Ajuda mais ainda, tá? A gente tem o Fuego, a gente tem a Charmezinha, a gente tem o Magna que tá. Vocês já devem ter visto algum Magna bem bolado aí. Tem gente usando até pra fazer o, o Boss, eu vi o, o Geeko usando ele pra fazer o Boss, eu achei diferenciado, diferenciado, diferenciado. Achei diferenciado. Tem vários personagens tops: tem a Rainha, deixa eu ver se tinha mais um que eu queria mostrar que tava embaixo. Tem a Grey, tem a Vanessa do Gatinho, cara. O banner tá bem legal. A única coisa que me pega um pouco é ter muitos personagens. Por quê? Eles poderiam tirar os personagens do início do jogo. Poderiam tirar o Lotus, poderiam tirar o Esqueci o nome dele, cara. Poderiam tirar todos esses personagens que a gente tem desde o início do jogo e pra gente focar nos personagens novos, sabe? Tem muito boneco novo e quando tem muito personagem, vocês sabe o que acontece, né? Você atira, atira, e vem só personagem que você já tem ou até mesmo um personagem que você não tem, mas é um personagem que não sei para nada, por exemplo, esse aqui. Então, né, o langrezinho ali que já, já até foi utilizado, mas hoje não não, não desce legal, não desce legal. Não desce redondo, tá? Então, cara, esse pra mim é um dos melhores banners que vai chegar no global nos próximos tempos. Ele é muito bom para quem quer iniciar no jogo, sim. Você que tá pensando em começar agora e não quer caixar, ou até mesmo quer pretender de caixar mais lá na frente, né? Vai primeiro testar o jogo, né? Cara, começa, começa nesse banner. E daí o que, que você faz? Você já começa a farmar agora, farma ali o que der no jogo. Já faz o seu re básico ali né? com um Lotus, um Mars, pra você poder fazer os farms de equipamento. E você guarda tudo para esse banner aqui. Pra você tá tirando, tá? Que esse banner aqui tem tudo pra ser bom. Vou até dar um tirinho nele aqui, só pelo meme. Ah, e outra coisa, né? Quem já é mais old no jogo, também é um banner bom, velho. Porque você pode colocar hate up no que você quer. Pra ajudar a vir, né? No JP é sempre aquele flop, né? Nem me. Cara, nem, nem me estressa mais, velho. O JP ser esse flop absurdo. Porque, né? É só flop aqui. Mas eu acho que esse é um bom banner para começar. Um bom banner para quem tá querendo selecionar melhor, montar um time secundário, montar o um segundo time para poder melhorar a sua continha, cara. E eu tinha que vir falar disso e também aproveitar para falar do Asta Black Advisor. Lembrando que ele já vai estar chegando muito em breve. Né? Eu não consegui ver ele jogando legal com o Finhal, que já chegou para nós aqui. Né? Eu não consegui sentir a sinergia. A galera tá falando que é bom e tal, mas sei lá, perder a passiva de um personagem sendo que tem outros tantos que podem colocar junto com a passiva. Eu acho muito bom. E 11 dias pra esse banner sair. Imagino que lá pelos 11 dias o Asa deve estar chegando. Aqui é 11 dias, é 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. É, mano, eu acho que o Asa deve estar chegando lá pelo dia 26, 27, tá? Bem finalzinho de mês. Aí pra gente e eu acredito que ele vai vir bem forte, como tá no, no JP. Eu acho que aqui vai ter mais versões ainda de times mais roubadas para ele. Porque o Global já virou o servidor top 1 of the world, né, velho? Não tem como. Estamos gigantes. E eu tô bem animado para isso. Eu quero dar muito tiro, como vocês podem ver, né? Eu tenho 97 mil cristais. Eu vou gastar pelo menos uma rotação e meia nele. para vocês não ficarem me enchendo. Uma paciência, tá? Até porque é um Asta, né? Vai rodar por um bom tempo... A parada é que nas próximas lives eu vou estar tá fazendo equipamento para ele. Lembrando, rapaziada, live todos os dias. Ah, aparentemente tá sendo meio-dia. Mas, cara, segue lá na roxinha. Deixa o subzinho lá. Pra você não perder a notificação da live. Entra no nosso Discord. Metinha de 200 likes aí pra gente ter análise grátis na live. Só que vocês têm que me lembrar, velho. Vocês têm que me cobrar, mano. Porque eu acho que tem. Eu tô com umas duas análises pendentes aí, velho. Então me cobrem na live lá. E, rapaziada, tô bem animado aí para as próximas coisas que vão chegar no jogo. O Asta Black Divisor, pra mim, é um personagem que veio fora um pouco da curva, sabe? Ele veio mais quebrado do que deveria vir. E o que faz eu pensar que no futuro vai ter muita coisa extremamente quebrada que a gente tá chegando agora no arco dos elfos, né? Então, já chegou, na verdade, na história do jogo. Mas vai ficar mais quebrado ainda. Quero só ver o que, que eles vão aprontar para ficar extremamente quebrado, velho. Então, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho e entre no nosso Discord no grupo do zap que tá na descrição e no comentário fixado. Falou e até a próxima. Valeu, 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 falou, rapaziada. Tamo junto e agora fui.